eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Salve, rapaziada, firmeza, tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. Mas antes, aquele pedido de sempre, deixe o seu like, inscreva-se e ative o sininho para você não perder nenhum conteúdo do canal. Galera, o método que eu vou estar trazendo hoje é o Merge Car to Car, depois do After Patch que o Glitchman Online trouxe aí. Galera, esse método já funcionou, mas parece que ele ficou pior depois que a nossa madrasta colocou um patch ali na bilheteria da arena. Então tá muito chato de fazer esse glitch. Resolvi trazer hoje porque hoje é quinta dia de atualização. Então vamos lá. Um método que deu certo pra mim foi este aqui. Tá, galera? Vamos lá. Primeiro eu vou registrar-se como chefe. Ou melhor, como chefe do seguro CFC, né? Obviamente, porque depois de bugado não tem como. Um detalhe, eu estou em uma sessão de convite com mira livre, porque vamos precisar seguir futuramente o bot Anawak, que joga de mira livre. Então, esteja com a mira igual a dele. O amigo, ele tem que estar em outra sessão e com trava leve no lobby do serviço titânico. Prestem bem atenção. Eu fiz assim porque deu certo dessa forma. Eu custei a bugar, tá, galera? E aí, quando eu tiver bugado, eu vou convidá-lo para vir para o evento Los Santos. Vamos lá. É chato de bugar, tá, galera? Tentei várias formas, vários tutoriais que eu vi. Não tá dando para bugar aqui direito, não. Ok? Então vamos lá. Olha só, eu já vou deixar no jeito aqui para seguir o amigo. Vou colocar a tela do amigo aqui, tá? Só tô dando um exemplo que ele vai subir para o serviço titânico, ok? E vai ficar lá no lobby do serviço titânico em outra sessão com trava leve, ok? Enquanto isso, eu tô procurando ele aqui nos amigos para eu estar seguindo. E aí, galera, ele chegou no lobby, ele vai ficar nessa tela de saída, nesse alerta de saída, porque quando eu falar sai, ele tem que sair imediatamente. Então vamos lá, ó, eu vou seguir ele, ok? Começou a carregar, setinha da direita, veio o primeiro alerta, sai, ele sai e confirmo tudo. Veio este alerta aqui, ó, incapaz, espero 3 segundos e confirmo o alerta. Se der certo, temos que descer sem o minimapa. É muito chato de estar fazendo isso aqui. Tá, eu tentei seguir Ana Wack para estar fazendo, mas para mim, que é do PS4, não deu certo. E para ele também, o meu amigo que é do PS5, não deu certo. Só dessa forma aqui. Vamos lá. Para estar chamando o amigo, a gente não tem opção do option. Então abra o telefone, venha na internet, aperta o option, venha em amigos e convide ele para vir para sua sessão. Lembrando, ele está de trava leve. Nós estamos de mira livre assistida, ok? Ou mira livre. Bom, ele já chegou, já está dentro do evento Los Santos. Ele já me convidou. Abro o telefone aqui. Chegando aqui, o amigo precisa estar com o carro também, tá, galera? Olha só, já estamos registrados, então vamos ligar para o mecânico. Solicite primeiro o carro que você quer mandar a tunagem. No meu caso é um Vector, que está aqui na oficina de tunagem. Solicita o amigo, galera. Agora, ou você ou o amigo vai iniciar uma disparada. Assim que iniciar ali o reloginho aparecer para mim ali dos 30 segundos, o amigo, olha só, vou confirmar aqui a disparada.
o amigo vai para a porta de saída e vai ficar no alerta para sair. Ou melhor, na opção de sair. Olha só, quando tiver faltando 5 segundinhos no meu telefone, ou melhor, na minha tela aqui, ele vai clicar para sair. A mesma contagem para mim é a mesma contagem dele lá. Então, tiver faltando 5 segundos, vocês vão ver ele desaparecer ali, ó. Ele vai clicar para sair do evento Los Santos. Olha lá, sumiu. E a gente vai tomar uma tela preta infinita. É nesta hora que precisamos seguir o bot Anowak com a mesma mira, com o mesmo modo de mira. Senão, não vai dar certo. Então, eu vou vir aqui, Anowak. Estou no PS4, obviamente. Mas tem aí para todas as plataformas. Então eu vou vir aqui no Anowak 8. Vou confirmar para entrar. E o alerta que virá, galera, será este aqui. Será um alerta diferente. Vai vir este alerta aqui, que o serviço no qual você está tentando entrar está cheio. Volte para o GTA. Confirma, galera, este alerta. A gente aparece aqui na largada da corrida. Então, vamos liquidar a fatura do nosso personagem. Bem aqui. No meu caso, eu vou reaparecer completamente bugado, tá, galera? Isso aqui varia de glitch para glitch. Ou você pode aparecer assim ou não. Neste caso, eu vou seguir novamente o Anowak e vou confirmar. Confirma, agora sim, eu não estou mais frisado, mas, né, estou com a tela bugada, mas eu posso movimentar o personagem. Para ficar mais fácil, o amigo vai pegar um carro de NPC, porque ele tem livre acesso, só não tem o minimapa. Ele vai pegar um carro de NPC, vai se aproximar do meu avatar, do meu personagem, e eu vou clicar para entrar dentro do veículo dele. Olha só, já entrei. Enquanto isso, eu venho aqui em chefe e solicito um avião de luxo. Exatamente, ou melhor, um helicóptero de luxo. Desculpe. Esse glitch já funcionou um tempo atrás. Não era tão ruim como é agora, mas isso é devido aos pets que a nossa madrasta vem colocando aí, consequentemente. Olha só, o amigo me deixou perto, eu vou descer do veículo, ele vai se afastar. E olha que me dá a opção ali, tá, galera, de entrar com triângulo. Então eu aperto triângulo para entrar no helicóptero. Assim que eu entrar, vai me dar a opção ali de apertar o L3 e vai abrir essas opções. Eu vou então para o Maze Bank, se você quiser fazer carros comuns. Se você quiser fazer carros do galpão, então você clica para ir para o galpão. É muito mais difícil, galera. Eu tenho certeza disso. Chegando aqui, a gente já vai entrar direto no nosso escritório executivo. Não tem como entrar em nenhuma dessas instalações de outra forma, né? Tem que ser assim. Galera, achamos que tudo estava tranquilo? Nada. Se você tiver uma tela bugada igual a minha, vai ser difícil, porque eu demorei aqui a encontrar a opção de setinha da direita na recepcionista. Eu dei um corte, obviamente, para não estender muito, mas foi uns 15 minutos procurando, tá, galera? Então você vai movimentando o analógico e colocando setinha da direita até que você consiga. No meu caso aqui, eu consegui. Eu venho em veículo pessoal, venho na garagem, que será na garagem de tunagem, o Le Corso, sei lá como é que chama esse novo carro. Vou clicar e a gente, obviamente, vem aqui para fora. Olha só, vou dar uma acelerada e vou mostrar que o meu Le Corso fazendo biquinho é que não está com tunagem alguma, só para vocês verem. Olha só, então basta a gente novamente cancelar o CPF do personagem. Aí sim, quando a gente reaparecer, já aparece com o veículo modiado. Para sair deste bug, peça ao amigo então, tá, galera?
ou pra tá entrando no lobby de qualquer missão aí, que ele abriu o mapa, ou então ele vai pro criador, né, pra tá fazendo novamente o glitch, porque, segundo aí, né, é massivo, mas não é que é massivo, você já fica bugado, mas tem que fazer quase todo o processo. Pra tá salvando, vem até uma Los Santos, só dá com veículos que entrem na Los Santos, é bom lembrar disso, né? Ou então você vai ter que fazer o GC2F para estar passando pro amigo e depois ele te passando de novo, tá bom? Bom, se você não faz parte do nosso Discord, o link está no primeiro comentário fixo, tem sala para todas as plataformas, venha fazer amizade, venha dialogar com a gente, venha trocar ideias, venha pedir ajuda, trocar carros, não só pro GTA, outros jogos, enfim. Venha fazer parte da nossa comunidade, junte-se a gente, ok? Faça uma modificação no veículo para estar salvando ele de vez, como de praxe, né? Como todo glitch. E é isso, galera. A gente pode voltar a fazer novamente o glitch porque estamos bugados. Olha só o meu minimapa que eu não tenho. Então, já que o amigo saiu da sessão, você vai repetir, tá? Você vai chamá-lo, o amigo, para sua sessão novamente e ele vai te convidar lá para o evento Los Santos e você repete a partir daí. Espero que tenham gostado, comente, compartilhe, deixe o seu like, inscreva-se e ative o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto. Touch me, touch me, touch me.